Matheus, espera pelo terceiro transplante. Eu preciso de um novo rim por causa que o meu rim não, nunca foi bom assim, ele não ajudava muito. Eu preciso de um rim pra viver. Meio triste. Tem que esperar o transplante. Por enquanto eu tô dependendo da hemodiálise, mas eu tô esperando um rim por enquanto. Mas uma hora vai dar certo. É vida, né, gente? É muito importante a doação de órgãos. Se não fossem os doadores, as pessoas que se sensibilizam, eu não teria o meu filho aqui. Tem que dar firme. Tem que dar firme. Aham, força, foco e fé. Já chegamos aqui para fazer entrega da bicicleta para o garoto Matheus, né? O Matheus que passa por uma grande dificuldade porque praticamente ele mora no hospital, né? Com a sua mãe. E tô aqui com o Márcio, o pai dele, o irmãozinho dele também. Como que é o nome? Guilherme. O Guilherme. A gente veio trazer esse presente aqui para que o Matheus tenha um pouco mais de felicidade na vida dele, porque segundo o Márcio, o pai dele tem um grande sonho, né? Ele gostaria muito de ter uma bicicleta e ser como as crianças, né, Márcio? É verdade, isso aí. Ele sempre quis ter uma bicicleta e com certeza, tu acha que ele vai ficar feliz com a bicicleta, Márcio? Com certeza vai, com certeza. Vai. Vamos realizar o sonho dele, sim. Ah, a gente fica muito feliz de poder dar essa oportunidade para ele. Quem sabe ele consiga vir logo, a gente não sabe o dia que ele vem para casa, afinal, ele tem poucos dias quando ele vem para o hospital, né? Quantos dias quando ele vem para cá ele consegue ficar? Ele só vem sexta de noite e no domingo já volta de novo. E não é todos os fins de semana, né? Então a vida dele é dentro do hospital mesmo. Aí, claro. E ele tem que fazer hemodiálise em seguida. Então é uma vida sofrida do Matheus, mas eu tenho certeza que isso aqui vai gerar um sorriso bonito no rosto dele, né? Vai mesmo, com certeza. Então eu fico muito feliz de poder presentear o Márcio, a família do Márcio aqui e o Matheus. Quando ele chegar, ele poder realizar esse sonho dele, de ser como as outras crianças são. De ter uma bicicleta, de realizar o sonho dele. E a felicidade está aí. É uma simples bicicleta. E eu quero agradecer o Márcio por ter me dado a oportunidade. Porque o Márcio trabalha aqui na borracharia, leva um sustento para a família dele que praticamente reside no hospital e sempre tem dificuldades. E você que está assistindo esse vídeo, quiser fazer uma doação também para o Matheus, pode mandar para o Pix que eu vou deixar aqui na descrição, vai estar aparecendo aqui na tela. É um Pix de quanto você puder ajudar a família do Márcio aqui, ao Matheus, ao pequenininho Matheus, que sofre bastante. Então, todas as famílias sofrem, mas você pode ajudar um pouco essa família. Compartilhe esse vídeo também com as outras pessoas. Manda um Pix aí para ajudar eles, que ele vai ficar muito feliz também, porque aqui está um sonho realizado. Esse é o pouco para mim, mas quem sabe para ele seja muito. E eu estou muito feliz de estar aqui. Márcio, muito obrigado pela oportunidade. Eu agradeço, de coração. Deus abençoe você, sua família, né? Todo mundo pelo trabalho que tu faz, com o pessoal, com todo mundo, né? O coração que tu tem, João, a bondade. Fico muito agradecido mesmo, vai. Um abraço. Eu tenho a agradecer mesmo. Assim. Eu que fico feliz. Um abraço para todos vocês aí. Ajudem a família do Márcio e o Matheus também. Até mais. Feliz Natal para todos. Feliz Natal. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu me chamo Matheus Amarrado Oliveira. Sou portador de uma doença rara. Estou atualmente em hemodiálise na Santa Casa de Misericórdia. Estou à espera do terceiro transplante de rim. Sou de Birubá, mas estou atualmente em Porto Alegre, em uma casa de apoio com a minha mãe. Vim aqui para agradecer vocês e agradecer a Deus por tudo que vocês, por todas as orações, por tudo. Estou aqui também para dizer que vocês têm um ótimo Natal e um ótimo Ano Novo. Nunca perco a fé, tudo de bom para vocês, foco, força e fé. Amém. Força, foco e fé.